3 de maio de 2017, depoimento prestado pelo senhor Joesley Mendonça Batista, termo de depoimento número 9. É, senhor Joesley está acompanhado do seu advogado Francisco de Assis e Silva, OAB 16615, Paraná. Presentes os membros do Ministério Público, Fernando Antônio Oliveira e Sérgio Bruno Fernandes. Senhor Joesley, vamos agora tratar de um tema também trazido nos anexos do senhor, denominado João Vacari. É o termo número 9. Pois não. Vamos lá. É o João e o Guilherme Gusquem. Guilherme é o filho do Gusquem, né? Do falecido Gusquem. Não, essa é a questão aqui. Passa foi quando? Então, isso ocorreu. Ah, foi depois que eu conheci o João para frente, 2010, 9, 10, 11, 12. Um dia o João me abordou. E me disse, olha, eu volto e meter o pagamentos a receber do exterior, e eu não tenho para onde mandar. Você não quer receber esse dinheiro e ficar com você, e o dia que eu precisar, você fazer pagamentos para mim? Eu falei, uai, João, como é que funciona isso? Ele falou, não, isso é o Guilherme Gusquem, que eu não conhecia, parece que é filho do ex-ministro. Falei, não, você vai me falando aqui, me apresentando, enfim. E nessa. Realmente aconteceu, a gente abriu também de novo um conta corrente, onde quem operacionalizava era o Demilton, que é um dos colaboradores que vai estar aqui. O dia a dia do relacionamento era com o Demilton lá, que ele ia lá, dizia, ó, Demilton, vai. Aí a gente emprestou um número de uma conta bancária no exterior, que era nossa, em nosso nome, onde volta e meia recebia pagamentos, e volta e meia ele comandava pagamentos, ou no exterior, ou pedia em dinheiro, ou para doação oficial. Aí vocês fizeram Né? compensação. Isso, fazer a compensação, fazer a planilha, Tá. enfim, Vocês têm o extrato dessa tem o conta? extrato, né? Tem o extrato e tem entradas e saídas. Nessa é que tem saídas para o Luiz e para o pro Luiz pro Luiz Carlos da Petros, comandada por ele. E tem entradas que eu não sei exatamente, não sei de quem é. Vai ter o extrato lá Mas para a gente identificar. se Mas esse do identificar, Luiz se da Petros não é aquele esquema que você contou. É uma Não. coisa junto com o Vacari. É coisa do Vacari que eu não faço a menor ideia do que seja. Um dia, eu até fiquei surpreso. Um dia, quando eu cheguei lá, um dinheiro, o Luiz me falando, hoje eu não tenho dinheiro aí para mim. Eu falei, não tem dinheiro? Não. Ah, o João não. Ah, ele deixou as contas aqui. Quando eu fui ver, era a conta dele. Entendi. E que o filho do Gusquem tem a ver com isso? Não faço ideia. Mas que ele. Quem mencionou o filho do Gusquem Não, ele foi. ia lá junto com o João. Ah, ele estava junto com o João? Isso, ele ia lá sempre no escritório e tal. Ele é que comandava essa conta junto com o Demilton. Eu não me interferia nisso, que isso era apenas Tá. uma conta corrente. Eu autorizei apenas o Demilton e falei, Demilton, o Guilherme e o João, quando quiser mandar dinheiro, manda dinheiro aí, você acredita numa planilha e o dia que eles precisarem do dinheiro, você paga. Só isso. O que que era esse nome Okinawa? É o nome da empresa nossa. Uma empresa. É uma das empresas que foram usadas. É offshore que é dona da conta lá. É uma das empresas nossas Tá. de onde caiu o dinheiro comandado por eles. Tá, entendi. E o Que extrato vai o ser extrato se apresentado. entrega. Tem o estado, o extrato período total, Tem, está bem discriminado. Então tem quem quem deposita depositou. e para onde vai, né? Tem. Tá. Essa conta ela é fácil. É na Porque Suíça essa? nos Estados Unidos. Estados Essa Unidos. conta é fácil verificar porque teve poucas entradas. Teve entrada de um lugar só que era nosso. E tudo que não é daquele lugar é estranho, aquele lugar é de outros. Entendi. E a saída também vai ter que verificar, porque eu não sei para onde foi também. Tem que verificar um monte de empresas lá que a gente olha, mas são tudo comandadas nesse negócio. Esse negócio. E é nos Estados Unidos em que cidade? É Delaware? Nova York. Nova York. Ah, então é uma A conta. conta é Nova York, está no imposto de renda dele. Mas eu digo assim, o titular da conta é uma offshore. Não, o titular da conta é ele. Ah, e Era por uma que. continha que não tinha, era uma conta que não tinha muita coisa e que Então tinha não tem alguma. offshore nessa conta aqui, Nessa não. conta não. Não. Tá. Empresa declarada. Inclusive, eu nem sabia. Okinawa é o nome da Não, conta ou o não, nome da nome da empresa. empresa? Nome da empresinha. Da empresa, tá. A empresa que é da sua Isso. titularidade. Ok. E eu descobri isso no nosso trabalho. Quando nós fomos olhar, quando eu fui olhar essa conta, que eu comecei a ver essa movimentação, aí eu fui atrás do Demilton e ele falou, não.
mandaram dinheiro para essa conta. Entendi. Essa é uma pesquisa interessante. É. Ok, mais alguma questão, Fernando? Então vamos. É onde eu estou dizendo assim, que nessa empresa tem que fazer pesquisa, que pode ser que tenha pagamento para pessoas que eu não sei. Entendi. Tanto dinheiro que veio de gente que eu não sei, como para gente que eu não sei quem é. E durou quanto tempo esse empréstimo dessa conta? Ele usou Muito tempo, bastante tempo. Não era fluxo contínuo, não. Lá de vez em quando. Era a última vez que foi usada, assim? 2014, porque ela foi fechada. Foi fechada? Então, você conheceu o Acares, falou 2009, 2010. São 5 anos. Tá. Ok. Então, encerrando aqui o termo de depoimento número 9 do Sr. Joesley Mendonça Batista, no dia 3 de maio de 2017.